a cordelista professora de Educação Infantil e Ensino Fundamental, Luísa Maria Marques Silva. Tudo bom, querida? Bem-vinda aqui ao Bom Demais. Veio diretamente da cidade de Francinópolis para falar sobre a sua obra, né? Sua próxima obra, na verdade, que é o livro infantil em homenagem à nossa maquiadora. Brincadeira, que a gente tem a maquiadora, que é a Milly, né? Certo. E o nome do livro é Milly, a menina que tem duas mães. Bom dia! E a história, eu não sei se você se baseou em fatos reais, mas a gente sabe que... Eu tinha três, que eram as minhas duas avós e a minha mãe. A gente sempre tem alguém especial que a gente considera como mãe, né? Seja bem-vinda. Sim, sim. Obrigada. Bom dia. Primeiramente, eu agradeço a Deus por essa oportunidade. Agradeço a você por me proporcionar esse momento de poder falar de cultura nordestina. Pra gente aqui é muito bom. Literatura de cordel, Milly, a menina que tem duas mães e também outros projetos. E, claro, Bela Liz e Bardaluz, que é um projeto que eu já estou com ele desde o início do ano. Muito obrigada. A gente que agradece. Então, conta pra gente aí sobre como foi que você pensou, quais são os detalhes pra essa obra, porque tá muita gente já tá na expectativa. Sim, sim. Eu, por exemplo, a minha filha tá com quase 2 anos, já está na escola, né, uma creche escola, lá na Crescer, e elas enviam toda sexta-feira um livrinho infantil para as crianças lerem em casa, e na segunda-feira, eles, como hoje, eles vão já conversando, aí elas perguntam o que a criança viu no livrinho, e tudo é uma maravilha. Então, uma das boas intenções é essa, né? Sim, escrever para crianças é maravilhoso. E quando eu trago a literatura de cordel, que é o gênero que eu sigo, eu estou resgatando a nossa cultura. E nessa obra, Milly, a menina que tem duas mães, eu trato também de respeito e de empatia. Né? A gente está observando as formações familiares, elas são... É uma diversidade. É diferenciado. Cada criação, os costumes, né? E não podemos esquecer, realmente, não só das palavras mágicas, como do que você falou, da empatia, da consideração ao próximo, né? Sim, nessa obra eu trago muito desse respeito através da vida, da vivência dessa menina, que é uma menina que tem 6 anos, uma criança negra, e ela foi adotada por duas mulheres brancas, que vivem uma união homoafetiva. Sim. E a partir daí tem todos os desafios para realmente trazer o respeito. O que eu trago nessa obra é o respeito. É o sentido, o contexto de respeitar o outro, mesmo que a escolha dele seja diferente. Sim. Da minha. Que é pra gente já trabalhar isso desde cedo, porque a gente vê muito, não só do preconceito com relação a isso, mas há muitas outras coisas, né? E principalmente dentro da escola, acaba acontecendo de coleguinha para coleguinha e por aí vai. Exatamente. Nós, professores, temos essa obrigação, e eu gosto sempre de salientar que essas obras, essa Milly, a menina que tem duas mães, ela tem muito do PEPAI, que a gente, nós que somos professores do ciclo de alfabetização e educação infantil, temos as formações do PEPAI, e ele nos traz demais sobre respeito, sobre esse contexto de ter a consideração e a empatia pelo outro. Uhum. Então é muito baseado no que a gente recebe. Então, Luísa, professora e cordelista, conta pra gente, quem estiver assistindo a gente, inclusive professoras, para poder adquirir a obra, para dar uma lida, né, para poder repassar para os seus alunos também, as escolas, como é que faz para poder entrar em contato e adquirir não só essa, como seus outros trabalhos, né? O trabalho que eu já tenho, que é esse aqui, uma parceria com Bela a professora Raimundinha Melo, né, uma pessoa que eu tenho eterna gratidão por essa oportunidade, pode ser através do meu Instagram. E essa nova obra, que será lançada, se Deus quiser, breve, nos próximos meses, não só essa, mas eu também tenho outro projeto. Outros projetos, né? Que esse outro projeto que eu tenho é de fazer um resgate de cordéis simples, porque Milly, a menina que tem duas mães, ele é um paradidático, como Bela Liz e Bardaluz. Uhum. E o outro que eu quero também lançar, ele resgata o cordel simples mesmo, como eram vendidos nas feiras. E eu divido ele em duas partes. A primeira parte, eu cordelizo as minhas raízes. Legal. Eu falo um pouco sobre pessoas da minha comunidade, como é o caso da tia Eva, né, que é uma senhora de 95 anos. E eu trago não a história dela, mas a resiliência dela. Até os dias de hoje. Até os dias de hoje. E o outro projeto é voltado também para respeito, onde tem um cordel que eu intitulo de O Brilho de uma Princesa Comum, que também desmistifica essa ideia que a princesa tem que ser um padrão. Eu trabalho muito nesse contexto. Aquela coisa intocável. E não, tem que ser uma princesa raiz, exatamente. Né? Exatamente. E o outro projeto, que é Milly, e pode ser através do meu Instagram, assim que estiver disponível, eu colocarei lá. Você vai postar lá. Tudo lá e avisa pra gente também, pra nossa produção, que a gente faz questão de estar trazendo você e te levar também lá no nosso programa, que é o Pode Entrar. Será um prazer. Pra gente é uma honra. Então a gente só tem a te desejar mais e mais sucesso, muita saúde, que é o que importa, pra que você...
traga pra gente aí muitas e muitas obras e fazendo diferencial na vida de muitos seres humanos, que são seres humaninhos que vão se tornar grandes cidadãos. Muito obrigada. Obrigada, sucesso, tudo de bom. Obrigada.